dois dos maiores grupos de pagode dos anos 90. Dois grupos que todo mundo ama. E a gente resolveu fazer um duelo, mesmo sem ninguém ter pedido. Raça Negra versus Molejo. Vem com nós. Ciro, chegou a hora de mais um duelo aqui. A gente já fez um monte de duelo aí, vários vídeos nossos. Só que a gente resolveu agora fazer um Raça Negra versus Molejo. E quais serão os critérios que a gente vai usar, cara? Vamos usar os seguintes critérios. O primeiro é o critério hits, o segundo critério é o critério carisma, o terceiro critério é o critério sentimentos, o quarto critério é o critério memes, o quinto critério é foi citado pelo Neymar em algum tweet, e o sexto critério é se teve tributo indie, que aí se teve, perde pontos, né? Então vamos começar. O primeiro quesito aqui, quesito hits, o Molejo... Cara, não precisa nem falar, né? Tem o quê? Brincadeira de criança, Dança da Vassoura, Sura. Caçamba... Cara, tem muita música. Paparico, Cilada, Samba Diferente, cara. Mano, é muita música. Atrás de hit, nos anos 90 ali. Tem até mais recentes, né? O que Cilada, por exemplo, Voltei. Né? Voltei também. Voltei, vou voltar pra sacanagem, pra casa de massagem. Eu vou voltar pra sacanagem, pra casa de massagem. Voltei pra sacanagem. Do outro lado, temos o Raça Negra aí também com... Mano, música pra caralho. Um grande arsenal de hits também aí, que cheia de manias, É Tarde Demais, Ciúme de Você, Jeito Felino, Será, cover da Legião Urbana, né? Meu Deus. Tem a Caroline, Carol, o primeiro hit do Raça Negra. Que o nome dela é... Muita música, né, cara? Pros dois lados. É muita música pros dois lados e... E é injusto dar um... Tipo, um desses dois ser o vencedor. Eu acho que merece um empate. Cara, empate, né? Empate. Pode cravar o empate aí. Empate. Vamos seguir em frente aqui o critério carisma. Cara, o carisma do Luiz Carlos, do Raça Negra, é inegável, né? É imenso. O Raça Negra tinha as melhores capas de discos. Nos anos 90 era sempre a banda inteira, né? Pousada, assim, e tal. E eu gosto de lembrar também daquela tatuagem que a mulher fez. Tem aquela imagem que é o Luiz Carlos dando um abraço na mulher com uma tatuagem escrito Raça Negra e é o Luiz Carlos, assim, tipo, na foto, no... tatuado nas costas da mulher, cara. É incrível isso. Só que do outro lado, eu acho que é impossível bater o carisma do Molejo, né? Principalmente por conta de quem? Por conta do Anderson Leonardo. Acho que é o principal... Pô, ele é o cara. O principal catalisador desse carisma todo aí da banda, né? Apesar de que o resto da banda inteiro também... É tão incrível quanto. Exala carisma, né? O Claumirzinho, que é um grande membro da banda, que... Com um cabelo diferenciado, assim. Ele não saiu dos anos 90, isso que é incrível, né? Além disso, tem um membro que está voltando. Que está voltando. Que é o Andrezão da Mocidade. Porra. Fundamental pra banda, né? Pro carisma da banda, né? Olha, acho que um outro grande critério, assim, que mostra que o Molejo é esse rei do carisma, né? É que a bio do Molejo na Wikipédia começa da seguinte maneira. Como que é? Molejo, vírgula, também conhecido como Molejão. O Raça Negra não tem isso na Wikipédia. Na sua bio da Wikipédia tá Mateus, vírgula, também conhecido como Mateusão. Cara, eu nem tenho página na Wikipédia, mas seria algo inacreditável e incrível. Eu vou fazer a sua página na Wikipédia. Por favor, obrigado. Cara, é ponto do Molejo. Sem dúvida. Agora aqui a gente tem um outro critério, que é o critério sentimentos. O que seria esse critério sentimentos? Acho que é a banda que toca no coração. Molejo é uma banda que acho que gosta mais de... É mais alegria, né? Tipo, de exaltar a alegria da vida, vamos dizer assim. Exaltar a alegria, exaltar a putaria, né? Tipo, vou voltar pra sacanagem. Agora é o seguinte, rapaziada, é o momento do ápice, hein? É hora da gente tomar nossa cerveja! É hora de tomar nosso uísque! Qualquer bebida game é liberada a noite toda. Agora o Raça Negra já é a música que a gente ouve quando a gente precisa de uma palavra amiga, né? Ou quando tá na fossa também, por que não? Tá numa bad, você ouviu o Raça Negra ali. Você precisa da palavra do Luiz Carlos, porque aquele homem entendeu tudo que a gente já passou, assim. Ele te entende, né, cara? Inclusive, eu fui apaixonado, assim, por uma garota chamada Carol. Cara, né, nessa época eu ouvia muito a música Carol lá do Raça Negra, que é uma música incrível. E por onde anda a Carolina? Não sei. Mais um beijo aí pra ela. Olha só você. Depois de me perder, veja só você,
que pena. Então acho que o ponto aqui é do Raça Negra. Raça Negra. Né? Próxima categoria é memes. Memes. O Raça Negra, ele tem um meme mais atual, né? Que é o do menino no programa do Silvio Santos, né? Ô planta, você gosta de Raça Negra? É engraçadinho, todo mundo já riu disso, já. Por algum tempo eu não vou te viver. Ah, não ganhou nada. Não adianta. Não deu não agora. Não dá, não dá. Mas o Bolejo, cara, no quesito memes, pô, eles são muito melhores. O carisma faz a diferença. O carisma faz a diferença, porque justamente enquanto o Raça Negra ele toca a alma da pessoa, o Molejo ele vai pelo lado mais engraçadinho, mais zoeira da pessoa. E a zoeira, querendo ou não, combina com a internet. E combina com o meme. E combina com o Molejo. E combina com o Molejo. Eu acho que o mais famoso de todos é aquele do Molejo melhor que Beatles, né? Sim, querido. Eles levaram até uma faixa pro show deles, inclusive, né? Eles esticaram a faixa lá. Foi no algum show. Fã que fez essa o faixa? O fã fez e eles colocaram no palco. Que é verdade, né? Molejo realmente. Não há dúvidas quanto a isso. O Molejo tá aí até hoje, né? Com todos os integrantes vivos, bom ressaltar. Exato. Também teve um recente aí do Molejo, que é a Lady Gaga recentemente lançou uma música chamada Perfect Illusion, que o refrão é basicamente um uma plágio música do Molejo. Do Molejo. Sim. Da Cilada, né? Não é amor, oh, oh, oh. Os caras são foda nesse quesito, né? Os caras são foda. Tem um vídeo deles fazendo uma música pra Sidorova, que era uma atleta de curling na Olimpíada de Inverno. Olha onde a pedra vai, eu vou varrendo. Olha onde a pedra vai, eu vou varrendo. Derretendo, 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 derretendo. Inclusive, eles foram atrás dessa atleta. Pra mostrar pra ela pra mostrar a pra foto ela... do Anderson, né? Sim, sim. Foram atrás. Foi incrível isso. Eles levam a internet a sério demais. Isso é muito legal. Isso é bom. Eu acho que no quesito memes não tem dúvidas do que o Molejo é o vencedor. Agora temos um item interessante. O item foi citado pelo Neymar em algum tweet. Eu acho isso muito relevante. Qual banda que foi citada pelo Neymar não só uma, mas duas vezes, Ciro? Raça Negra. No tweet mais famoso, o Neymar disse: minha mãe me disse que quando eu era pequeno só dormia ouvindo Raça Negra. Frases fortes. Frases fortes. E no outro tweet, o Neymar falou o seguinte: além... Cara, tá difícil isso aqui. Eu e o Zé Love curtindo Raça Negra. Ah não, começa no eu. É. Ah tá. Eu e o Zé Love curtindo Raça Negra. Eu e o Zé Love curtindo Raça Negra. Cara, imagina o Neymar e o Zé Love curtindo Raça Negra no quarto. Na concentração. Na concentração. Na época dos meninos da vila, né, ali. Saudades, inclusive. Cara, se o Neymar citou o Raça Negra e não citou o Molejo, o ponto, obviamente, vai pro Raça Negra. Porque o fator Neymar é muito importante em qualquer discussão que nós tenhamos aqui no Brasil. Está empatado, 3-3, e agora veio o fator decisivo para desempatar tudo. Qual é o fator, Ciro? A banda, ela teve um tributo indie. Se a banda teve, ela perde pontos. Se a banda não teve, ela ganha um ponto. Então, nesse caso aqui, o Raça Negra tem um CD um tributo indie feito a eles. O Molejo, o Vanguard, regravou uma música do Molejo. Coisa bem já é uma coisa bem triste, mas o Raça Negra teve um CD inteiro dedicado a eles de bandas indies. Sim, é um CD chamado Jeito Felinde. Meu inclusive. Deus, que coisa horrível. Isso é muita coisa da Vila Madalena, né, cara? Cara, acho que esse ponto é do Molejo. Esse ponto é do Molejo. A gente pode dar um ponto pro Molejo ou tirar um ponto do Raça Negra. No caso, não há dúvidas de quem é o vencedor aqui, que foi o grande... Molejão. O grande Molejão. Molejo, também conhecido como Molejão. É o vencedor da batalha. Isso porque a gente esqueceu de citar que o Molejo era constantemente citado nos piores clipes do mundo também, né? É verdade. Não, tem até um vídeo do Mion zoando o clipe Brincadeira de criança inteiro, sim, né? Sim. Volta! Volta, volta mais um pouco, volta mais um pouco. Aí! Põe devagarzinho. Vai. Aí! Eu não vou falar nada. Acho que nem precisa ser falado. Não há dúvidas de que o Molejo realmente é o grande vencedor dessa batalha. Isso do Piores Clipes era na época antes do Anderson Leonardo ter arrumado os dentes, né? Que o tornava ainda que era mais grande carisma. Charme, mais carisma ainda. Então, sim, porra, cara, o Raça Negra bem que tentou, mas não rolou. O Molejo foi o vencedor. E é isso, galera. Se você concorda, se você discorda, se você quer mandar a gente se fuder, deixa aí seu comentário. Não tem nenhum problema.
Se você curtiu nosso vídeo, dê aquele joinha maravilhoso. Assine nosso canal. Aproveite também para ativar as notificações dos futuros vídeos que virão aí. O sininho ali. O sininho que está ali. E curta nossa página no Facebook, siga a gente no Instagram, siga a gente no Twitter, siga o Ciro no Twitter, me siga no Twitter também. Visite nosso site brasilquedeucerto.com.br, onde você poderá encontrar produtos como canecas, camisetas, buttons e uma foto do Ciro autografada. E acho que é isso, né, Ciro? Até a semana que vem? Até semana que vem, com outros grandes duelos, outras grandes... As grandes bobagens que a gente vai falando por aí. E a criançada aqui do lado, aqui do estúdio, tá fazendo barulho pra caralho. Brincadeira de criança. Vamos terminar cantando Molejo? Puxa aí. Que música. Pode falar o que você quiser. Eu acho que perdi o... É isso, valeu, galera.